que eu fui estudar música porque me deram chance. É, eu fui estudar violão. Meu mundo se desfaz, ai, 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 ai. Fui estudar técnica vocal, dicção, porque uma professora sentou na minha frente para me ensinar como se expressar melhor, como concordância Foi verbal. onde... Tive dois empresários que botaram a gente para fazer aula de canto. Meu corpo quer você. No ano passado eu conheci o Chris Brown pessoalmente, né? Nossa, que É, que demais! é o E aí? meu ídolo e tal. Eu já acompanhava tudo dele, sempre falei aonde eu ia nas TVs e tal, que eu era fã dele. Fui pro show dele, depois do show dele tinha um after numa boate, eu consegui, depois de horas lá fora. Só que quando ele tava saindo, porque ele foi fazer foi rápido, um VIP numa boate, ele saindo da boate bateu de frente, assim. Quando ele bateu de frente comigo, ele te reconheceu. Me chamou pra se fuder, pô!